Hoje falamos de informação e nisso os nossos convidados são especialistas. Há notícias que nos saltam à vista, seja pelo tema que tratam, seja pelas letras gordas no jornal. Mas há outras que são mais, como dizer, discretas. Vamos conhecer os nossos convidados? Olá, Sara. Olá, Olá, Mário. Olá, Mário. Muito obrigado por terem aceitado o convite de eu vir ao vosso espaço. Pois é, todo. Muito bem-vindo. Obrigado, obrigado. Bom, então, o que é que eu tenho para vocês? Nesta nova temporada dos Minutos Mágicos, eu proponho-me a fazer desafios, desafios físicos, alguns em que arrisco a minha vida. Neste, obviamente, não vou arriscar a minha vida, não faria sentido aqui neste espaço, mas vou arriscar talvez a minha reputação. Ah, é? É isso. Às vezes é pior, pode estragar tudo o resto, é verdade. Bom, então aqui tenho um baralho de cartas, e um baralho de cartas é obviamente um elemento comum e muito ligado aos mágicos, mas há uma razão para isso, ou há várias razões para isso. As cartas têm simbolismos próprios. Por exemplo, as 52 cartas no baralho simbolizam as 52 semanas que o ano tem. Os quatro naipes, espadas, copas, ouros e paus, significam as quatro estações do ano. Não fazia ideia. Nem eu. Exato, são curiosidades. E reparem que cada naipe tem 13 cartas, que vão do ás até ao rei. E essas 13 cartas simbolizam as 13 semanas que passam entre cada estação também. Portanto, que engraçado, não fazia ideia. Não fazia ideia. Portanto, mesmo. Se as baralharmos, podemos ficar com uma nova ordem nesta espécie de calendário. E vamos fazê-lo de uma forma partilhada e bastante diferente daquilo que seria habitual. Porquê? Porque vamos baralhar cartas inclusivamente de faces, voltadas de faces para cima, de faces para baixo. Portanto, e essas decisões vão estar sempre nas vossas mãos. Ou seja, por exemplo, vamos começar. Sara, vou-te pedir que escolhas neste momento qual dos montes, portanto, o da minha mão direita ou da minha mão esquerda, queres que eu inverta? O do lado de lá, o lado esquerdo. Ok, vamos inverter assim. E reparem, vamos fazer isto e juntar todas as cartas desta forma. Portanto, é completamente aleatório. Ok, eu vou partir outra vez. E agora, Rodrigo, vou-te pedir que escolhas qual das metades queres inverter? Mão esquerda. Lado esquerdo, ok. Vamos fazer isto. E de novo, inverter e encaixar as cartas. Desta forma vamos gerando aqui um caos completo, não é? Portanto, não há nada possível de controlar no meio de tudo isto. Certo? Uhum. Sim, certíssimo. Total, tudo completamente. E totalmente imprevisível. Agora vou-vos pedir para pensarem num número de 1 a 10. Já têm um número na vossa mente? Sim. Sim. E não partilharam esse número sequer um com o outro? Não. Ok. Eu aqui tenho 10 jornais. Vamos fazer o seguinte, quando vocês me disserem o número, se a soma dos vossos números for inferior a 10, utilizaremos esse número, a soma dos vossos números, para escolher o jornal certo. Okay. Portanto, contamos e escolhemos o jornal certo. O jornal que estiver nessa posição. Se o vosso número for superior a 10, teremos que fazer uma subtração. Vamos ao número maior e subtraímos o número mais pequeno. Portanto, pela primeira vez, o número em que pensaram, podes dizer? Número 8. Número 8? 7. Número 7. Ok, portanto, neste caso, 8 menos 7, obviamente, 1. Portanto, temos aqui uma série deles, entre semanais e diários, que desta semana, portanto, ou deste dia, ou de hoje, obviamente. Então, neste caso, 1 será o primeiro, e neste caso, o destaque. Vou-te pedir que abras o jornal, e o que é que acontece? Escrevi uma carta para um jornal e pedi para fazer uma determinada publicação, muito específica, e num jornal específico. Podes abrir na página 8. Página 8, vamos lá ver. Que é o número em que tu pensaste. Exatamente, foi o número que eu escolhi. Mas se me aparece aí alguma coisa escrita. Página 8. Ei, Jesus, não é possível. Página 8. Há uma página marcada, há um momento, uma parte da página marcada. Vou-te pedir, comeces a ler o texto em voz alta, por favor. Então vou ler o texto que está na página 8 do jornal Destaque, que era o primeiro jornal que estava ali no monte. Exatamente. Hoje, um baralho de cartas será baralhado por dois pivôs de informação da SIC, a Sara Pinto e o Rodrigo Pratas. Será baralhado quantas vezes eles quiserem, irão misturar cartas para cima e para baixo, como bem entenderem, e dessa forma chegarão a uma ordem aleatória. Mesmo nessa total desordem, eu acredito que... Agora, ponto a ponto, vamos devagarinho que é para irmos confirmando essa informação. 21 cartas vão acabar de face para baixo. Ok, eu vou espalhar todas as cartas assim e contar todas as cartas que estão de face para baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 cartas estão de face para baixo. Estás a gozar, deixa-me ver isto, não é normal. Mas calma, temos muitos mais pontos pela frente. Este é o primeiro. Podes ler agora o próximo ponto. Respira a fundo. Dessas, 8 cartas serão vermelhas e 13 serão pretas. Ok, vou virar as cartas apenas. Vamos juntar e inverter.
E vou separar as pretas das vermelhas de forma mais rápida possível. Portanto, vermelha, vermelha, preta, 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 preta. Vermelha. Pretas. Ok, eu vou contá-las. Cartas pretas. Já as contei, mãe. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13 cartas pretas. Confirma-se. E cartas vermelhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uou. Próximo ponto. Há mais, pronto, é das, há mais. Das há mais. Cartas vermelhas, 4 serão cartas de copas. Podes separar tu mesmo e ver que são cartas de copas e ouros, não é? Podes separá-las. Copas, ouros, ouros, ouros. Copas. E copas, exato. Ouros. Portanto, ouros, 4 cartas de ouros e 4 cartas de copas. E todas certo. As cartas de copas serão números. Números. Ah. Ups. Temos aqui uma figura, temos aqui um. Pois. Um rei. Bom, Rodrigo, há algum detalhe a mais aí? Ver página 15. Não, não, não. Pois não, não, não. Página 15. Não há nada que me ajude. Opa, opa, é sério. Podes mostrar lá para casa. Rei de Copas na página 15, na edição de hoje. Inacreditável. Estou pasmada. Eu estou literalmente boquiaberto. Fecha a boca, Rodrigo. Como é que se faz uma coisa... Mas como... Bom. Deixa-me olhar de novo para isto. Mas como é que é possível? E tu me mandaste... Mas como é que é possível? Isto tem que ver. Eu ainda estou de boca aberta a ler a página número 8 do jornal Destaque deste dia. Eu não sabia o número do Rodrigo, o Rodrigo não sabia o meu número, o Mário obviamente não sabia o número dos dois. Conseguir que essa escolha levasse a este jornal, que é um jornal do dia, onde tem a descrição de tudo o que aconteceu. É daquelas coisas que uma pessoa não sabe como é que acontece, mas acontece. E por isso é que é magia.